A marca da qualidade. A marca do sucesso. Guarda Municipal de Santa Cruz das Palmeiras realiza manifestação em frente à Prefeitura Municipal. A Guarda Municipal de Santa Cruz das Palmeiras realizou nesta quarta-feira, 17 de agosto, uma manifestação ao não cumprimento da Lei Federal 13.022, lei esta que institui normas gerais para as guardas municipais. O poder público teve o prazo de 2 anos para implantar a nova lei. Este prazo se encerrou no dia 12 de agosto. Guardas municipais de nossa cidade estão aqui reivindicando, fazendo uma manifestação hoje ao cumprimento da lei. Conta pra gente, Rogério, o que acontece. Essa lei foi sancionada dia 8 de agosto de 2014, a Lei 13.022. E ela deu um prazo de adequação para as guardas municipais de 2 anos, sendo que esses 2 anos já se expirou e até agora nada foi feito pelo Executivo. E vocês estão se manifestando hoje aqui na frente da Prefeitura Municipal, por quê e para quê? Nós estamos manifestando para o cumprimento dessa lei, que já se inspirou, e para benefício da própria população, dando poder de polícia para a guarda poderá fazer um trabalho de prevenção. Não só dos prédios públicos, como dos logradouros. Na realidade, vocês estão reivindicando o que é de direito de vocês e para nada mais, nada menos, o benefício à própria população. Isso mesmo, porque esse direito é de uma lei federal, não é municipal nem estadual. Já era para ter sido cumprido, já foi avisado às autoridades competentes e a prefeita disse que está estudando e até o momento nós não tivemos nenhuma justificativa, nenhuma resposta sobre isso, se será cumprido ou não. Segundo a nova lei, nos primeiros 4 anos de funcionamento, a guarda municipal pode ser dirigida por profissional estranho a seu quadro, preferencialmente com experiência ou formação na área de segurança ou defesa social. Passando esse período de 4 anos, os cargos de comandante deverão ser providos por membros efetivos do quadro de carreira do órgão ou entidade, segundo a Lei Federal 13.022. A Prefeitura Municipal enviou um esclarecimento que informa que o não envio do projeto de lei à Câmara até o momento se deve ao fato da exigência de uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo Tribunal Federal, ajuizada pela Federação Nacional de Entidades de Oficiais Militares Estaduais, pedindo o reconhecimento da inconstitucionalidade de alguns dispositivos da lei, sedimentando-se no entendimento de que as guardas municipais não podem atuar como polícia. Informa ainda que a edição do projeto de lei merece uma maior análise e debate junto à sociedade em função de sua complexidade, sobretudo porque prevê a utilização de armamento pelos guardas municipais, o que exigiria treinamentos e preparos para os profissionais. Informa também que a Lei Complementar 115/2008 já dispõe sobre o plano de carreira dos servidores municipais, dentre os quais se incluem os profissionais da Guarda Municipal, de forma que se pode afirmar que nenhum guarda municipal suportará prejuízos. A marca da qualidade. A marca do sucesso.